estamos aqui com a diretora do museu, a Edna, que eu já afirmei ainda hoje, uma organização especialmente delicada, contendo a história de Camorão. E aqui existe um banco que fazia parte da Praça Getúlio Vargas, cuja praça foi realizada pelo meu pai, que foi prefeito, o senhor Roberto Brzezinski. E daí o chefe de trabalho procurou meu pai e disse a ele o seguinte: senhor Roberto, o senhor pode vistoriar a praça, que ela se encontra realizada. João era o nome do chefe da equipe de trabalho da praça, e quando lá chegaram, meu pai, fazendo a vistoria, acabou encontrando esse banco com o nome dele. Como ele não gostava dessas coisas, assim, fazia com muita humildade, muita modéstia, ele determinou que a equipe de trabalho da praça tirasse incontinenti aquele banco, que ele não queria que lá estivesse. Posteriormente, nunca mais vi aquele banco, fui crescendo, que um dia a diretora do museu me mostra que o banco se encontra aqui e consta o nome do meu pai, razão pela qual está aqui no museu. Nós encontramos aqui também, no museu, dois pinguins cujo material foi danificado e, por esse motivo, provavelmente foi retirado da praça, mas está aí mostrando a obra que fora feita, a ocasião já referida, a respeito da praça, na administração Roberto Brzezinski. A questão do relógio era colocado na casa da minha mãe e do meu pai há muitos anos, e de lá parou aqui no museu. E hoje nós estamos tendo a oportunidade de fazer a entrega oficial para essa organização tão bonita que você está vendo. Bem, aqui consta também a exposição no Museu de Campo Mourão, duas máquinas. A menor foi a minha primeira máquina quando eu iniciei minha atividade profissional, mesmo antes de tirar o curso de Direito. A outra aqui pertencia ao meu pai, que foi secretário da prefeitura, exerceu o magistério e acabou sendo prefeito em Camorão, e se encontra aqui no museu para que seja apreciado, em razão da inexistência até hoje de máquina dessa natureza, porque nós estamos vivendo uma época de informática completamente diferente, mas fica aqui para apreciação das dificuldades que existiam à época. Bem, aqui nós encontramos duas pastas, veja bem. A pasta que se encontra mais abaixo pertenceu ao senhor Roberto Brzezinski, meu pai, que foi prefeito em Camorão, enquanto que a outra foi usada por mim, e hoje se encontra a exposição aqui no museu para o pessoal que possa sentir, inclusive, a feitura do material da época. Estamos aqui no centro de Camorão, onde é localizada a Praça Getúlio Vargas, que foi construída na gestão de meu pai, senhor Roberto Brzezinski, e inclusive funcionando até hoje a fonte luminosa, existindo também aqui próximo o coreto, onde a banda abrilhanta aos sábados e domingos a população que frequenta aqui essa praça.
Bem, nós estamos aqui na Câmara Municipal de Camporão, onde aparece a galeria dos presidentes da Câmara Municipal. Eu tive o prazer de exercitar uma parte do mandato, quando ainda era bem novo, e fiquei suplente, assumi a Câmara e posteriormente me elegi vereador com uma votação expressiva. E aí está a nossa fotografia nessa galeria, representando um fato histórico em relação à Câmara Municipal, até porque eu fui o único presidente até hoje eleito à unanimidade. Ali, no plenário da Câmara, devidamente mobiliada, contei uma mesa no seu centro. Naquela mesa houve o velório do meu pai, que era prefeito de Camporão, e o seu Arlisson José Borges, que era cartorário aqui na nossa cidade. E ela hoje está com outra cor, foi pintada, mas é um acontecimento que houve. E segundo a informação que tivemos aqui no recinto do Legislativo, essa mesa será encaminhada, sob aspecto histórico, para o Museu de Campo Morão. Nós estamos aqui no Grupo Escolar Madalena Senhora Rondon, onde meus filhos tiveram a oportunidade de estudar, Débora, Elias, Rodolfo, a minha falecida mulher, a Hilda, lecionou aqui também, a minha atual esposa, Iliana, lecionou nessa mesma escola, e eu tive a oportunidade de lecionar também. Mas esse é um fato interessante. Quando meu pai foi prefeito de Camporão, ele foi receber a dona Leoni, que eu aguardava próximo ao gabinete, e ela pedia a ele que fizesse duas salas aqui no Marechal Rondon. Aí ele explicava da dificuldade existente, porque ele havia assumido a prefeitura recentemente, e a dona Leoni disse: poxa, mas o senhor foi professor, o senhor lecionou, o senhor admira o ensino, tudo isso, o senhor não vai fazer duas salas? Que nós precisamos: olha, dona Leoni, a dificuldade é grande, mas a senhora não fique nervosa, eu vou pedir um cafezinho para a senhora. E foi até a cozinha ali do Paço Municipal, pediu que arrumasse um café para a dona Leoni, demorou um pouco e voltou. Aí a dona Leoni tomou o café e disse: Roberto, como é que nós ficamos? Então, depois, dona Leoni, a explicação já foi dada, mais tarde nós conversamos, a senhora aparece oportunamente. Ela não ficou muito satisfeita: não, então até logo, seu Roberto. Aí desceu aqui para o Marechal Rondon, encontrou o zelador, disse: o que é que aqueles homens estão fazendo ali? Não, aqueles homens estão fazendo uma medida com a metragem de duas salas de aula, que o prefeito mandou que fizesse isso, porque ele vai construir a sala para a senhora. Posteriormente, eu era vereador em Camporão, e teve uma reunião com o governador do estado do Paraná, na Câmara Municipal. A reunião tinha uma representação política muito grande, com professores e prefeitos. Chegou lá pelas tantas, eu disse assim: mas governador, o senhor vem aqui fazer discurso e comer churrasco? Ele ficou bravo, disse: não, não venho aqui para comer churrasco e fazer discurso. Então, faça o muro, quando determine que você faça o muro do Marechal Cândido Rondon, porque a escola está sendo arrombada seguidamente, eles têm cometido alguns roubos. E mais ainda, o Colégio Estadual de Campo Morão, na parte da frente, não tem asfalto. As crianças e as professoras de Adebarro caem constantemente. Lá precisa que se faça um asfalto. Depois, então, dois políticos acompanharam o governador até o aeroporto de Camporão, que à época tinha uma frequência boa de voos e tudo isso. Aí disseram a ele: não, não tem essa preocupação, porque o vereador que ele indagou, e vereador era eu daquela época, ele deve ser candidato a prefeito. Aí o governador ficou silente, não disse nada, aquietou e foi embora. Na semana seguinte, o DR de Camporão recebeu uma determinação para que fizesse o muro aqui e o asfalto no ginásio em Camporão. São fatos históricos que nós estamos relatando para que eles fiquem bem vivos na história do nosso município.
Nós estamos na frente da casa, localizada na rua Roberto Brezinski, que leva o nome do meu pai, que foi prefeito de Camorão, cuja casa serviu de residência por muitos anos para o senhor Roberto Brezinski e a dona Terra. Eu tive a oportunidade também de residir nessa casa. É um marco que está aí, deixado pela família, cuja propriedade é da própria família até hoje. Estamos agora aqui no estádio Roberto Brezinski, que foi construído na gestão do meu pai e que levou o nome dele. Esse estádio foi inaugurado à ocasião numa partida com o Atlético Paranaense e também certa ocasião. Nós tivemos o oportunidade de receber aí o time dos milionários e o Garrincha participou daquela equipe e com ele nós temos uma fotografia que foi tirada aqui no estádio. É de alto alcance até porque participou o nosso estádio com os jogos da loteria esportiva à época. E tem uma vasta estrutura aí, com piscina, bem organizado, fica bem localizado, um terreno próprio, pois Camorão é uma planície, tudo é plano, se divisa a grande distância, os locais históricos. E aí está, então, registrada essa posição do estádio Roberto Brezinski, que hoje é conhecido como Complexo Roberto Brezinski e teve a inauguração, como ficou dito agora. Bem, agora nós estamos aqui na Vila Roberto Brezinski, que faz parte do município de Campo Mourão, cuja homenagem surgiu quando o senhor Roberto Brezinski já havia falecido e foi o prefeito de Campo Mourão. Aí está com uma estrutura razoável, existe aí uma igreja que começou com uma pequena construção, hoje está edificada em alvenaria, tem a escola, um lugar bem localizado, aprazível, e a criação da Vila Roberto Brezinski se deu por um decreto estadual, cuja promoção se verificou por um projeto do deputado estadual aqui da região, e aí está mais uma homenagem que foi prestada ao prefeito Roberto Brezinski. Então nós vamos agradecer de coração a esses presentes que o senhor Irineu trouxe para nós. As professoras nos receberam aí com muito entusiasmo. Então eu morei aqui na Capela Lagoa, já disse para vocês, um bom tempo e tive oportunidade de lecionar no ginásio. Meu pai gostava muito de Capela Lagoa, primeira rua que ele abriu, porque aqui todos esses municípios, dessa região inteira, pertenciam lá para Camorão, café. E eu vim visitar aqui ele. É bom que você destaque que meu pai, o senhor Roberto Brezinski, ele tinha uma dedicação toda especial ao ensino. E a sua participação foi ativa e decisiva à época em que ele administrou o nosso município, valendo a rememoração de que o Colégio Santa Cruz, localizado na Avenida Capitão Hidro Bandeira, gerou uma discussão em virtude de algumas pessoas entenderem que haveria algum prejuízo para o comércio. Mas mesmo assim, com a luta, com a participação dele, o colégio foi construindo
está servindo à comunidade atualmente, é uma obra representativa na nossa história, com a participação da família, e vale ressaltar também de que a Igreja Ucraniana, que possui uma estrutura vasta, também teve o apoio da prefeitura na gestão do meu pai, e ele acabou doando o terreno para a sua construção. E hoje, onde funciona, inclusive, a questão escolar, a questão religiosa, os encontros que se dão. Por isso nós ressaltamos, revelando essas duas posições que reputamos como importantes. Nós estamos, nesse exato momento, mostrando algumas homenagens que foram prestadas à família Brzezinski, iniciando com a questão de uma rua em nome da senhora minha mãe, dona Tecla Brzezinski, e existindo também uma denominação de uma rua em Campo Mourão em nome da minha falecida mulher, Edamundine Brzezinski, a qual lecionou em vários colégios na nossa cidade. E também nós notamos a existência de um trabalho efetivado pela família no Clube 10 de Outubro, o primeiro clube de Campo Mourão, onde meu pai foi presidente, e meu irmão Roberto Brzezinski da mesma forma, e eu tive a oportunidade, que eu reputo muito feliz, de participar em diversos conselhos do referido clube. Quanto à galeria dos prefeitos de Campo Mourão, nós percebemos ali a fotografia do meu pai, senhor Roberto Brzezinski, que foi prefeito municipal de Campo Mourão. Por outro lado, também chegamos ao Rotary Clube em Campo Mourão, com a participação do meu filho Douglas Renato Brzezinski, meu irmão Roberto Brzezinski, ambos foram presidentes dos clubes já referidos. E ainda na sede da Ordem dos Advogados de Campo Mourão, existe um anfiteatro cuja homenagem foi prestada à minha filha Débora Cristina Brzezinski. Pois bem, nós chegamos agora no final da apresentação, no trabalho efetivado, onde ficou demonstrado o ponto de vista emitido em várias ocasiões pela família, inclusive com a elaboração de obras, chegando à posição atual, ficando dessa forma indicado o posicionamento da família Brzezinski. Houve nessa filmagem um destaque numa apresentação representando o início da nossa colonização em Campo Mourão, as construções havidas, enfim, a participação da família Brzezinski na cidade de Campo Mourão, localizada no centro-oeste do estado do Paraná.